Pronto, bem, Chico. Próximo prato. Eu vou fazer berinjela. Berinjela, o pessoal fala pizza de berinjela, outros berinjela parindiana. Lasanha de berinjela. Lasanha de berinjela. Ok. Quem quiser pode usar a caspa, a casca. Eu não uso, tá? Ó, gente, não é porque tem essa... Ela tá machucada aqui, que tá estragada, viu? É, vai tirar um pedação, né? É, tem que tirar, né? É bom que aconteça isso, porque muita gente às vezes desperdiça o alimento. Não é? É, por causa que tá um pedaço estragado e joga já, tudo fora. Já acha, né? Que já tá tudo... Já não presta pra nada. Não é verdade. Só meu filho pra fazer isso, viu, Chico? Pois é. Pra descascar. Não descasca não, viu, gente? Dá pra fazer com a casca. Vai render o dobro, acho. Provavelmente, né, Chico? Não tem bicho, não tem nada, viu, gente? Aqui bateu. Então a gente tira, porque fica escura. E aí a pessoa pensa que tá estragado. Não tá. Isso que tem é a sementinha. É a semente que tá aqui. Aqui também. E ela já tá escurecendo. Não é porque vai estragar. Pronto, a berinjela. Aí eu vou pôr água. Esse prato é simples, porque é só montagem, viu, Chico? Não precisa muita coisa, não. Então você corta ela assim, ó. De comprido. De comprido. Isso daqui vocês podem fazer um dia, tipo, à noite, ou então de... No almoço e guardar na geladeira. Até de um dia pro outro. Aí no dia que você for servir, você cozinha. Você leva ela pro fogão. A minha não é de forno. A minha é fogão. É 20 guardar minutos no fogão. Ah, não é no forno essa berinjela? Não, guardar assim? Ó, oh, não. Depois de montado o prato, você não precisa assar. Você não precisa cozinhar ele. Entendi. Você pode levar pra geladeira. Entendeu? Aí à noite... Você chega o horário que você quiser, tira e põe. É 20 minutos no fogo. Vocês vão ver. Berinjela da Dona Teca. Deixa eu filmar seu prato. Nossa, é firme, gente. Eu tenho que cortar com a faca. Não dá, não. Tem que dar uma faca pra mim. É aqui, Chico. Aí tem faca? Então, pessoal, tem que cortar com garfo e faca, porque é firme. Deu certo. Parece uma pizza até. Deu certo? Ficou uma delícia. Bom. Deu. Leve. Celíacos podem comemorar, porque isso aqui parece uma pizza sem glúten. Ó, maravilhoso, Teca. Nota
10. Obrigado. Um abraço. Essa vai ser. Teca, eu pensei que ia ficar mole essa berinjela, mas eu tive que cortar com a faca. Exatamente. Como é que é o segredo pra ela ficar durinha? O segredo é justamente respeitar o tempo, né? E foi, eu falei, 20 minutos. No fogo baixo. No fogo baixo. E secar, né, Teca? Tá? Aí você desliga e dá um tempinho pra ela esfriar. Porque aí o queijo tá derretido, tá tudo derretido. Então ele vai dar uma esfriadinha ao tempo de você passar a faca e cortar. Pra servir postas assim bonitinha, como vocês comeram. Tá, e aí dá pra guardar na geladeira e comer no dia seguinte? Dá, fica mais gostosa. Fica mais gostoso que isso? Fica. Ah, impossível. Fica. Como? O meu filho fala que no dia seguinte é melhor ainda. Ah, tá bom. Tá. Carol. Pra quem, eu que não gosto de berinjela. Você não gosta? Nota 10. Não gosto, mas tá muito bom. Não tá bom? Tá muito bom. Tá repetindo? É, pra quem não gosta, até que tá ruim. Então tá bom mesmo.